fadas pra ti. Todo dia um conto de fadas viver. Somos livres, venha sonhar. E quanto mais deseja, pode conquistar. Este é o poder de Believe It. Wake se está aqui, Wake se faz sorrir. Lutando lado a lado num mundo de magia. Wake sem para sonhar e realizar. Este é o poder de Believe It. Wake se está aqui, Wake se faz sorrir. Lutando lado a lado num mundo de magia. Em alto vamos voar e conquistar. Clube das Winx. O Círculo Branco é muito poderoso e as Winx precisam fortalecer sua magia Believix para controlá-lo e descobrir todos os seus segredos. A energia Believix toca as pessoas de Gardênia e as Winx conseguem deter os bruxos. Enquanto isso, o produtor Jason Quinn oferece à musa a chance de virar cantora. Para sempre Winx. O que estamos esperando? A garota está lá dentro. Tenha calma, Anagan. Nós temos que ter certeza de que ela está sozinha. Nós a pegamos. Roxy é a última fada da Terra. Se a capturarmos, poderemos chantagear as Winx em troca do Círculo Branco. Eu não vou tolerar nenhum erro. Fui bem claro? A luz do quarto está acesa. Vamos lá. Tudo limpo, está sozinha. Eu cuido dele. Você está pronta para abraçar o seu destino no Círculo Negro? Eu preferia abraçar um porco-espinho. As Winx? Mas como? Ela estava sozinha. Já ouviu falar em celular? Pegue ela! Parece preocupada. É que eu tava pensando no Nabu. Ele quer ter uma conversa comigo. Ele parecia tão sério. Eu nunca ouvi ele falar daquele jeito. Ai, o que eu estou ouvindo? Um problema no paraíso para o casal perfeito? Roxy, estou tão orgulhosa. Você foi ótima contra os bruxos. Você acha mesmo? Claro, seus poderes estão crescendo junto com sua confiança. Logo você será uma fada poderosa. Layla, o que foi? Gente, eu adoraria ficar com vocês, mas eu estou atrasada para encontrar o Nabu. É importante, foi mal. Oh! Layla, espera! Nabu, Nabu, sempre esse Nabu. Que isso, Estela? Não está feliz pelo amor deles? Você não está com inveja, né? Não, é só essa Mitz que não larga do pé do Brandon e às vezes dá vontade de esganá-lo. Para ser uma fada, você precisa de talento e de muito estudo. O que é preciso estudar? Bom, você sabe que é a fada dos animais, mas vai precisar estudar para desenvolver seus poderes. É difícil acreditar, mas eu sempre entendi os animais, seus sentimentos, pensamentos. Eu te entendo, Roxy. Às vezes é difícil aceitar a forma como somos, mas o que precisa fazer agora é aprender a controlar seus poderes. Quer tentar um feitiço fácil?
Você tem que sentir a magia dentro de você e acreditar em si mesma, ou jamais conhecerá seus verdadeiros poderes. Vai, continue tentando. Quer conversar, musa? Eu tava pensando no que aconteceu com o Riven. Fiquei muito mal pela forma como ele me tratou. E aí eu conheci o Jason, ele me admira pelo que eu sou e o Riven nunca me fez sentir desse jeito. Eu sei que é difícil, mas saiba que somos suas amigas e estamos com você pro que der e vier. Hora de um belo abraço coletivo. Homens! Gente, estamos tentando nos concentrar. A Bloom tá certa. Temos que nos concentrar em proteger a Roxy e fazer os humanos acreditarem na gente. Bloom, você cresceu aqui em Gardenia e sabe que, às vezes, os humanos acham comum as coisas belas. Eles costumam parecer frios e insensíveis. Acho que temos que tocar seus corações primeiro. Ah, coitadinha, está sofrendo. Ah. O que está fazendo? Senhora, por que não cuida das suas rosas? Elas são tão bonitas. Que importância tem? Essas plantas inúteis vão dar espaço pro meu estacionamento. Talvez eu possa fazer alguma coisa. Fôlego do mundo. Abra seus olhos e redescubra a serenidade da natureza que a cerca. Sinta a beleza das flores e permita que elas aqueçam sua alma. Eu vou fazer deste jardim o mais lindo de toda a Gardenia. O que ainda está fazendo aqui? Eu falei para ficar longe das minhas pobres rosas. Por favor, continua. Não, não tenho talento. Vamos lá, só uma vez, experimenta. Coração brilhante. Hã? Libere a armadura dentro de você e cante com toda a sua alma. Abra seu coração para os outros e as pessoas desejarão ouvir sua música. Aí, valeu pela dica. Quer começar uma banda? Eu não faço isso pelo sucesso. É para as pessoas começarem a acreditar em nós. Eu sou a fada da música. Entendi. Eu tô naquele programa que caça talentos, né? Fadas, o que que falta eles inventarem? Deixa pra lá. Primeiro escondemos nossos poderes e agora temos que mostrar. Ninguém acredita na gente. O que Faragonda diria? Ela confiou em nós e ainda não conseguimos tocar o coração das pessoas. Uma nova onda de crimes abala a cidade. Enquanto os ladrões acrobatas desafiam a polícia, a população está cada vez mais insegura. Parece que o mundo precisa de nós. Mais do que nunca. Onde estamos errando? Homem beija-flor. Laila, O que foi? Tem uma coisa que venho querendo pedir a você há muito tempo, mas me faltou coragem. Pode me pedir qualquer coisa, Nabu. O que é? As palavras me faltam, mas... Bem, Laila, quer se casar comigo? É claro que eu quero casar com você. Nossa, eu achei que ia ser mais difícil. Você nunca muda. Você me faz a garota mais feliz da dimensão mágica. Mal posso esperar pra contar. Você já quer me abandonar? Não, é que elas estão passando momentos difíceis agora. Espero que estejam bem. Não se preocupe, a Laila já vai voltar. Tecna, Roxy, não vão dormir muito tarde. Tudo bem, Bloom. Então, o que quer saber sobre a Terra? Olha, Roxy, fale alguma coisa sobre super-heróis. Tecna, ficou acordada a noite toda? Fiquei, mas eu acho que valeu a pena. Graças a Roxy, as pessoas vão acreditar na gente. Jura? Como? Heróis fantasiados são a solução do nosso problema. São uma tradição aqui na Terra. E eu achei alguns deles. Homem beija-flor, homem mariposa. Quem criou essas fantasias? E essas asas são horríveis. O importante não é o que eles vestem, mas o que eles fazem. Têm poderes e ajudam os outros. Não são diferentes da gente. Tá, mas já fizemos isso e não adiantou. As pessoas acreditam nessas histórias. Se aparecermos como heroínas mascaradas, pode ser mais fácil convencê-las. Tá legal, mas não me peçam pra usar essas roupas ridículas.
Quer saber? É tão estranho que pode funcionar. Vamos tentar nos mostrar como super-heroínas. Falando nisso, a Layla voltou depois que vocês foram dormir. Ela estava radiante, mas não quis me contar nada e hoje saiu bem cedo. Então, o encontro com o Nabu deve ter sido bom. Mas por que ela sairia sem falar nada pra gente? O que tem demais? Não é a primeira vez que ela sai com o Nabu. Quando eu saía com o Brandon, toda a dimensão mágica sabia disso. Tenho certeza de que ela voltará logo, mas conheço alguém que pode nos ajudar enquanto ela não está. Obrigada por aceitar, Roxy. Fico feliz em ajudar. São os bandidos do noticiário. É a nossa chance, Winx, todas juntas. Vamos! Rendam-se, somos as fadas do clube das Winx. Larguem esses sacos agora. Fadas? Essa é muito boa. Hora das nossas asas especiais. Winx, Speedix! Ali! Fique atrás de mim, não se preocupe. Tá bem. Bloom, socorro! Pare, asa de dragão! Fui. Se não os pegarmos logo, vou machucar alguém. Trovoada de verão! Nós temos que detê-los. Super Prisma! Vamos tentar pegá-los com uma explosão estéreo. Não, Musa. Eles são humanos. Não se preocupa. Olha. Os vidros da Terra não suportam suas ondas sonoras. Coração de dragão! Ei, não eram 5 ladrões? Nunca encare a poderosa aqui sem óculos escuros. Stella, não! Parem! Rosa de inverno! Acho melhor irmos agora. Foi um desastre. Estávamos tão confiantes e falhamos. E fomos covardes também. Fugimos. Eu descobri que sou fada há pouco tempo e sei que não tenho experiência, mas sei que fizeram o melhor. Olha, convencer as pessoas que ignoram vocês não é fácil. Da próxima vez vai dar certo. Tchau, Roxy. E obrigada. Interrompemos a programação para informar as últimas notícias. Hã? Hoje, em Gardênia, os ladrões acrobatas tentaram assaltar uma joalheria. Várias testemunhas alegaram ter visto garotas voando e lançando feitiços. Poderia ser uma alucinação em massa, um golpe de marketing. Em todo caso, quem são essas supostas heroínas? E, principalmente, por que saíram antes da polícia chegar? Mais informações a seguir. Supostas heroínas? Ótimo. Hã? Que isso, gente? Por que essas caras? Eu tenho uma ótima notícia pra dar. Ah, temos uma notícia pra você também, só que não é ótima. O que foi? Não me diga que perdeu aquele sapato que trouxe de Solaria. Não, eu perdi uma amiga. Como assim? Ué, se você passasse mais tempo com a gente e não com o Nabu, saberia o que está acontecendo. O que você tem contra o Nabu? Ou talvez seja sua inveja, porque as coisas entre você e o Brandon não estão... O que tem eu e o Brandon? Gente, para com isso. Eu sempre apoiei todas vocês. Não é justo que me tratem assim, principalmente com a notícia que eu tinha pra dar. Isso mesmo, saia. É só o que tem feito ultimamente. Cadê a Layla? Ela não voltou pra casa ontem. Eu não quis magoá-la. É que com a nossa missão, sei lá, tá tudo muito difícil aqui na Terra. Eu sei, e Layla também sabe. Ela tem uma ótima notícia para dar e nós não ouvimos. Aposto que ela está muito mal também. Obrigada por me ouvir, Bloom. Calma, tá fazendo cócegas. Para, vai!
amigas, eu tô exausta. Vamos dar uma paradinha pra tomarmos uma vitamina? Trabalho em primeiro lugar. Nossa lista não é tão grande. O quê? Nada de roupas de marca, nem sapatos finos? Ai, a vida aqui na Terra tá virando um pesadelo. O mínimo que podemos fazer é surpreender a Layla com alguma coisa especial quando ela voltar. Não, a doce Stella não entende isso. Diga não, não dá pra esperar. Venha comigo, é hora de agitar. Oh. Hoje o dia é pra diversão. Ser feliz é tudo que recebi. Já é hora de agitar. Amanhã eu vou me comportar. Mas hoje só quero ser feliz. Obrigada, Bloom. Stella, quanto pagou por tudo isso? Esquenta, gente. Tá tudo sob controle. Graças a um pequeno empréstimo da Bloom, eu pude comprar tudo e não precisei devolver nada. Estava tudo em promoção. Eu só espero que tenha espaço pra tudo não isso. Não esquenta. Hã? Vou achar lugar, né, pra tudo. E onde é que seria? Lancei um feitiço de poço sem fundo no meu armário. Tem muito espaço. Olha, estão roubando outra loja. Winks, vamos lá. Não, parem. Eles precisam de nós. Ah, claro. Como da última vez? Stella tá certa. Fomos inúteis. Não, podemos deixar outra pessoa resolver. Nós tentamos, mas... Acho que tem razão. Melhor sairmos do caminho e deixar isso com a polícia. A polícia já chegou! Não esquenta! Vamos conseguir escapar. Só precisamos de um refém. Não, por favor. Vocês estão cercados. Soltem a garota e saiam com as mãos para cima. Vocês nunca nos pegarão! Ela precisa de nós! Não podemos ficar aqui sem fazer nada! Então tá! Winx, Believix! Believix, você é mágica! Só precisa acreditar em você! Tudo vai mudar! Você é poderosa! Believix, maravilhosa! E a magia sai do seu coração! Tudo é possível! Vamos para o telhado! Solte a garota! Pronta para o segundo round, fada! Cuidado! Temos que evitar que eles a machuquem! O que vão fazer, fadas? Saiam com as mãos para cima! A polícia ainda não invadiu o shopping center de Gardenia, mas os ladrões parecem ter feito uma refém. Testemunhas alegam ter visto as misteriosas fadas dentro do shopping também. Vamos lá, Winx! Mostrem do que são capazes! Lembramos a todos que essas fadas causaram muita confusão em Gardenia ao fugirem da cena de um recente assalto antes da polícia chegar. Ajuda, por favor. Vou tentar me aproximar. Eu não faria isso, fada. Gente, todas juntas. Usando feitiços de ataque. Não, Flora, assim vamos destruir tudo. Qual é o problema? A varinha mágica está sem pilha? Não posso deixar vocês sozinhas por um segundo. Layla! Stella! Desculpe por tudo que eu falei. Não, eu que estava sendo egoísta. Meninas, desculpe interromper, mas nós temos um problema. Tá legal, eu vou cuidar disso. Espírito de coragem! Deixe seu medo de lado e ache a força dentro de você. Você consegue! Você consegue! Nossa, essa parece ter doído. Vamos usar nossos poderes Believix! Joia da mente! Concentrem-se. Achem equilíbrio na paz interior em vocês. Força da vida! Relaxem e sintam o poder curativo da energia do dragão. Então vocês são fadas mesmo? Certo, ninguém se mexe. Vocês também, meninas. Vocês têm muito o que explicar. Fiquem tranquilas. Agora é a minha vez. Aurora de luz, esta é a cor da sua alma. Busque e você achará paz dentro de você. Vocês realmente têm poderes mágicos? Eu quero agradecer pela ajuda com esses ladrões. Elas conseguiram! Viva Arthur! Eu quero ser uma fada e usar meus poderes para ajudar as pessoas. Eu também consigo. Precisávamos de um descanso depois de tantas entrevistas. O que é isso no seu dedo? Não se preocupe, é só o círculo mágico contendo o poder das fadas. Eu preciso guardá-lo, é muito perigoso para Rox. Você podia inventar uma historinha melhor, né? Como assim? Sky, a Bloom tá dizendo a verdade. É nosso dever proteger a Roxy.
E nós temos que apoiar nossas namoradas. Eu tô tão feliz por termos convencido as pessoas a acreditarem em nós. Eu tô errada ou alguém tem uma coisa importante pra contar pra gente? E aí? Tenho sim. Na verdade, é o Nabu. Nós vamos casar. Nabu, tem alguma coisa pra contar pra gente? Tecna, me empreste seu palm top. Um celular não é suficiente pra espalhar essa notícia pra toda a dimensão mágica. Eu analisei as nossas duas batalhas e uma coisa ficou muito clara. O poder Believe que sozinho não adianta. As pessoas têm que confiar na gente. Então temos que continuar. E é isso que vamos fazer. Estaremos lá sempre que as pessoas precisarem. Bloom, gente, olha, eu... Calma, respira. Consegui. Vamos lá, diga oi pra Bloom. Bom dia. Eu sabia que conseguiria. Infelizmente, o feitiço não dura muito. Está brincando? É incrível! Estou muito orgulhosa da Roxy. Ela está começando a acreditar nela mesma. Parece comigo. Ai, não. Acabei de perceber algo terrível. O que foi agora? Nossas compras! Com tantas emoções acontecendo, acho que esquecemos tudo no shopping. No próximo episódio, Roxy descobriu 6 novas amigas nas Winx e permite que Bloom experimente algo que ela jamais imaginou. Os bruxos do Círculo Negro não desistem, mas dessa vez Roxy saberá como se defender.